turma, como é que vocês estão? Tudo bem? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. O pessoal tá um pouco sumido, né? Mas tô de volta e com uma novidade. Pessoal, como vocês sabem, a sertaneja e o potro estavam aqui em casa. No período de chuva, eu perco meu quintal, né? Porque tem um riozinho que passa aqui perto. E acaba que enche o meu quintal inteiro na época de chuva e eu perco o quintal. Tive que tirar o potro e a égua daqui, para não ter problema com os cascos deles, né? O que que acontece? Aproveitamos e já desmamamos o potro. Pessoal, agora no final do período que eles estavam lá, depois de 6 meses, eu acho, 6, 7 meses já desmamado, um baita de um problemão. Não sei como o potro foi, sentiu o cheiro, não sei, foi procurar. A égua escapou do pasto onde ela estava e foi pro pasto onde o potro estava. E o potro foi procurar leite nela, não sei o que aconteceu, não sei como. E o que acontece? Acabou que aguou o potro. O potro tá aguado, tá dando um trabalho pra gente danado, gente. Vocês não têm ideia. O que que ele dá com o potro aguado? É difícil demais. E como vocês sabem, quem já me acompanha aqui há algum tempo no meu canal, sabe que eu, por conta da pandemia, né, do Covid-19, eu perdi meu emprego. Aí eu trabalhava no Marmitex e perdi. E tava com 2 cavalos para eu tratar. E a situação tá bem complicada, pessoal. Eu optei por vender a sertaneja. Não vou conseguir desfazer do potro, porque eu vi o potro nascer, eu tava ali junto, eu tava na hora. E eu sou apegado demais no potro. E eu quero me dedicar todo o pouco do dinheiro que eu tenho, dedicar ao potro, entendeu? Porque a gente está tratando, a gente está dando soro, a gente está dando remédio, purina, né, própria de potro, que tem 17, 18% de proteína e é muito mais caro. Então, pessoal, por isso eu optei, antes que vocês perguntem aí, cadê a sertaneja, mostra a sertaneja, eu já estou contando para vocês. Vocês sabem que eu não escondo nada de vocês e a minha situação é essa. Então eu vou mostrar o potro para vocês como que ele tá. Ele tá bem sentido, gente, ele sentiu de verdade. Nunca vi o potro tão magro como ele tá. E eu quero pedir ajuda de vocês. Como? Pessoal, eu precisava que vocês compartilhassem o link desse vídeo com 2 ou 5 amigos. Que eles assistindo, quanto mais pessoas assistirem, todo o dinheiro que eu arrecadar com esse vídeo, eu vou dedicar totalmente ao Dom Juan. Com remédio, com veterinário e tudo mais. Então eu peço para vocês que vocês me ajudem. Compartilhe o link desse vídeo do Dom Juan, tá certo? Com seus amigos aí, pra gente ter uma visualização melhor desse vídeo. E que todo o dinheiro que eu conseguir com ele, eu vou destinar todo ao Dom Juan, tá certo? Com remédio, com alimentação e tudo mais, tá certo, gente? Porque a situação tá difícil, né? Tá complicada para muito, né? Nem só pros brasileiros, é pro mundo inteiro, né, gente? E se Deus quiser, daqui a pouco a gente vai se livrar desse vírus, né? A vacina vai chegar para todo mundo. E eu peço, se você não for inscrito, já se inscreva aqui no meu canal, deixe seu like, deixe seu comentário, tá certo? E eu vou virar aqui a câmera, chego de prosa e vou mostrar o Dom Juan para vocês. Olha aí, turma, como que o potro tá bem sentido. Estão vendo? Estamos aqui na luta. A gente já fez medicamento, vamos fazer medicamento de novo. Carrapato, ele tá, não tá com muito carrapato não, tá bem pouco, mas a gente já passou também remédio de carrapato. É isso aí, acompanha a gente aí na luta pra deixar o potrinho chique, bainho top. Deus quiser, a gente vai, né, Dom Juan? Conseguir. Dom Juan? Eu vou passar uma escova agora nele. Vai tirando os pelos mortos. Thank you.
é isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Foi um vídeo só para contar um pouquinho sobre o Dom Juan. E espero que vocês me deem essa força aí, tá? Compartilhando o link desse vídeo com 2 ou 5 pessoas que assistam e já dá uma força aqui pra gente cuidar do Dom Juan. Tá certo? Um beijo, se não for inscrito, se inscreva. E até o próximo vídeo. Fiquem aqui pra vocês me acompanhar. A gente dá uma melhorada aqui no potro, tá certo? Então se inscreva e acione o sininho aí. Até o próximo. Tchau, turma.